A caminhada é parte das ações desenvolvidas durante o Outubro Rosa para conscientizar a população sobre a importância da prevenção do câncer de mama. Ao meu lado, o Altair, que tem mais informações. Fala pra gente então como será esse evento. Esse evento vai acontecer dia 31, agora, às 12h30, na Praça da Catedral, a saída e o seu tempo na Praça Santuário. Essa caminhada, como você mesmo falou, é uma forma da gente chamar a atenção da população de forma geral, o que é o câncer de mama e sua prevenção. Infelizmente, é um câncer que mais mata a mulher no Brasil. Então, a importância desse convite, né, de estar todo mundo junto, vestindo a camisa cor-de-rosa e indo para a rua e chamando essa atenção. Deixa um convite, então, para toda a comunidade participar. Como eu falei, né, vistam a camisa, vão até a Praça Catedral e vão levantar essa bandeira contra o câncer. Muito obrigada pelas informações. Flaviane Oliveira, para a TV Candidez.